E você tem percebido bons resultados assim? Bons resultados. Assim, o que é mais incrível é a rapidez, né? Porque como você consegue fornecer várias ferramentas ao paciente, então assim, ele sempre acaba se identificando com algo. Então ele acaba tendo um suporte mais rápido. E desde a primeira vez que eu começo a atender, eu já digo, olha, eu não quero ser a sua muleta, eu não quero ser o seu escape, né? Não quero a primeira vez que você tiver um problema, você retornar no consultório Sim, e às criar vezes esse vínculo de criar esse vínculo de dependência, dependência. né? A amizade é bacana, depois que a pessoa acaba superando, é bacana você ter Sim. um contato, saber como a pessoa tá. Mas assim, a necessidade de terapia de largo prazo, de anos, isso eu já tento abolir. É legal. Quanto tempo mais ou menos? Claro que depende da pessoa, né? Mas em Varia. geral, assim, essa terapia mais breve, quanto Então, tempo? alguns casos pode ser um único dia. Ah, é? É. Então, normalmente a gente pode trabalhar com o atendimento em horas, né? Se você tem disponibilidade de tempo, por exemplo, a minha consulta eu não gosto de marcar tempo no relógio, porque Ok. às vezes você começa a ter um bom desenvolvimento com o paciente, você precisa aproveitar aquela Isso é oportunidade. lacaniano nesse É, sentido, não tem tempo, exatamente. né? Pode ser 15 minutos ou Como 3 pode ser horas. horas? Então, assim, se o paciente chega e ele já desenvolve empatia, e você já começa a ter uma boa condução, então principalmente na hipnose, na terapia da linha do tempo, fica Sim. difícil demarcar tempo. E se eu vejo que ali eu já vou conseguir resolver o problema, eu não tenho por que eu falar, olha, acabou o seu horário, vamos voltar, e você retorna no outro E dia. essa coisa de uma hora certinha, né? Quer dizer, às vezes a pessoa está precisando De tempo. demais, ou às vezes você sente que é importante interromper, até Exatamente, antes, é. né? Para ela refletir alguma coisa que ela falou. Então, eu concordo com você, acho essa questão de uma hora, né? É, e a Entra pessoa, o às vezes, próximo e, exatamente, a né? pessoa já chega Sim. pensando no tempo. Olha, eu tenho só uma hora para falar e eu tô Exatamente. sobrecarregado, eu preciso liberar. Então, assim, eu uso técnicas corporais também, pontos de liberação, porque como a gente liga o emocional ao físico, então existem pontos específicos no seu corpo que pode ajudar a liberar essa emoção. Então, às vezes, é no ato, né? Um ponto muito clássico é aqui o ponto no Sim. externo, E se esse ponto dói que dói muito? muito. Nossa, Dói muito. é. Mas às vezes é o ideal para liberar. Às vezes você pressiona e pede para o paciente: olha, me diz a primeira coisa que vem na sua cabeça. E a pessoa já fala: olha, vem uma cena de quando eu tinha 4 anos de idade, quando eu fui violentado, assim, assim. E já Por que libera as que dói tanto emoções. esse ponto? Exatamente pelo que a gente falou no começo: a Ah. pessoa tende a ligar que o coração é o ponto das emoções. Ok, Então quando você vai interessante. somatizando, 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 o seu corpo tende a concentrar ali. Então, Ok. você faz o caminho ao contrário, você acessa pelo seu corpo a sua mente. Então, você vai de baixo para cima, né? Tá. Então, aí ali às vezes você já consegue a liberação. Um caso clássico muito rápido de melhora psicossomática ou até mesmo de traumas é, por exemplo, a pessoa sofreu um acidente de carro e desde então ela não consegue mais dirigir. Então, às vezes isso nós conseguimos resolver em uma única sessão, lógico, de 3 horas, 2 horas e meia. Mas é algo que eu já vi pacientes chegarem no consultório sem dirigir há 2, 3 anos e o marido buscar na porta do consultório e falar: olha, vai pro lado que eu vou embora dirigindo. E aí a reprogramação, quer dizer, Reprogramação. fazer com que o cérebro dessa pessoa, o É cérebro, a mente, a né? mente, Dê um né, novo dê significado. um novo O processo significado. de âncora explica mais ou menos isso. Tá. Então, nós retornamos o paciente até o momento em que ele sofreu o trauma. Lógico, um trauma é muito mais simples, porque ele já sabe, você não precisa ficar pesquisando, não precisa ficar vasculhando. Ele vem e diz: eu sofri um acidente de carro em tal dia, em tal idade, e desde então eu não consigo mais dirigir. Então, é fácil, você tem que levar o paciente até aquele momento e ressignificar. Então, nós colocamos normalmente uma âncora física. Nós retornamos o paciente até o momento em que ele sofreu aquele trauma e nós ancoramos aquele sentimento negativo em Ok. alguma parte do corpo, por exemplo, no braço. E aí, rapidamente, eu já quebro o clima e trago ele de volta para o estado de consciência. E aí, eu pergunto, por exemplo, qual é a sua profissão? Onde você se sente mais seguro? Qual momento da sua vida você se sentiu com muita segurança? Porque a gente já denotou que é uma falta de segurança, é medo, é insegurança. Tá.
Então, eu levo esse paciente até um momento que ele esteve super bem, super seguro, e ancora esse sentimento de segurança no ápice, quando ele estiver ali expressando no rostinho dele que ele está seguro, de que ele tem um sentimento bom, ancora no corpo dele. E aí, novamente, eu retorno até o momento do trauma, quando ele estiver passando por aquela situação ruim, eu pego na parte do corpo onde eu ancorei o sentimento bom. E aí, ali, ele já tem um novo E ele significado. pode voltar depois de um tempo, te procurar e falar, olha, voltou o medo de dirigir ou o medo de avião. Claro, o ideal, no final da sessão, nós informamos que nós ancoramos um sentimento bom ali. Então, assim, antes da pessoa dirigir, ela tende a massagear aquela região, tende a apertar para enviar informação para o cérebro de que ela está segura, para retomar aquela sensação boa, para retomar aquele sentimento de segurança. O ideal é que volte para acompanhamento, mas aí às vezes eu já não tenho mais a necessidade de regredir o paciente, de perder mais 3 horas. Aí eu posso passar um fitoterápico somente para melhorar a ansiedade ou os sentimentos que sobraram aí. Um acompanhamento mais simples, né? Que bacana. Vamos falar do rapport, né? Me corrija a pronúncia aqui, Rapport, rapport. rapport, né? O rapport, ele, vulgarmente falando, é mímica, né? A princípio, de forma simples para que as pessoas entendam, é uma forma de mímica. Então, o profissional, ele começa a imitar o paciente. O primeiro passo é esse, você imitar o paciente. Então, existem vários meios de criar esse vínculo. Porque o que acontece? Às vezes o paciente vem muito nervoso, muito ansioso, estressado. Por exemplo, uma crise de pânico. Não adianta nada o paciente estar naquela afobação, aquela respiração agitada, tremendo, todo nervoso, falando alto. E aí você chega e fala assim: por favor, mantenha a calma, vai passar. É pior, né? O paciente vai falar: poxa vida, ele tá tirando uma com a minha cara, Sim. né? Eu tô aqui tendo um infarto, tô aqui com o meu corpo todo duro e você dizendo para mim parar e ter calma. Não. Então, com a técnica do rapport, nós nos colocamos no lugar do paciente. Então, se ele tá com uma respiração alterada, eu acompanho essa respiração. Se ele tá agitado, se ele gesticula muito, eu vou gesticular muito, vou tentar E aí é uma estabelecer um forma vínculo. esse vínculo quer dizer, no momento em que você usa um pouco a minha linguagem, a minha expressão, eu me identifico com você e crio Exatamente. uma confiança, né? Aí você Exatamente. pega a empatia, Isso. A né? empatia nada mais é do que eu me colocar no seu lugar. Então, a partir do momento que eu me coloco no seu lugar e tento entender os seus sentimentos, eu consigo saber o que passa com você. Então, poxa vida, você chega num pronto-socorro, por exemplo, com uma crise de pânico. Se a equipe multidisciplinar não desenvolve empatia, esse paciente não vai receber o tratamento indicado. Ele Claro. vai receber ali, ele vai ser tratado como PT, como DNV, que a gente chama de distúrbio neurovegetativo, e vai me mandar para casa, vai fazer um calmante e vai mandar ele para casa. Então, ele não recebeu o acompanhamento que deveria, ele não recebeu a atenção que deveria e nem o encaminhamento para o profissional certo. Então, no rapport, nós tentamos primeiro se colocar na posição do paciente, e aí, quando eu tenho a sua atenção, eu tento trazer você para mim. Então, se você está nervoso, está estressado, eu tento, quando eu entro no mesmo ritmo que você, eu começo a trazer você para mim. Então, eu assumi a autoridade na nossa conversa. Então, eu passo a conduzir, não mais você. E a identificação, né? Eu acho que assim, se você se iguala a mim, se eu percebo isso, eu tenho essa identificação, eu confio em você. É Exatamente. instintivo confiar em quem é parecido com a gente, né? Exatamente. A gente vê muito, né, Denis, essa questão de rapport no sentido de vendas, né? Essa coisa do coaching, mas para você, como ser um bom vendedor, como, né? Isso é. A PNL, ela tende a se afastar muitas vezes da parte do consultório, né, do Sim, atendimento clínico. Até mesmo porque os profissionais normalmente que estudam mais a PNL hoje são no meio administrativo, do marketing sim. e buscam exatamente o que você está dizendo. O trabalho de vendas, o trabalho de coach profissional, acompanhamento profissional, potencializar Até o relacionamento profissional. amoroso, né? Quer dizer, Exatamente. como fazer essa, né? Essa troca. E são poucos os profissionais que levam isso pro foco em consultório, até mesmo pela burocracia hoje no Brasil, pela luta de tantos profissionais, um está buscando espaço, aí diz que você está Sim. invadindo o espaço do outro, exercício ilegal da Nossa, e profissão. como? Então, assim, o rapport é ótimo para vendas, é ótimo porque você consegue realmente levar a pessoa pro que você precisa, né? Se você quiser ferrar alguém com o rapport, você pode, Exatamente, né? exatamente. Quer dizer.
Se você Você tem quiser, como. se a pessoa ainda mais for sugestionável a isso, Aí vai, aí vai né? fácil. Sim. Vai fácil. Você consegue vender um elefante branco dizendo que você está vendendo um carneiro azul. Sim. Então, aquelas pessoas que a gente vê aí de grande marketing, que trabalham com esses, processos meio que pirâmides, né? Essas grandes redes de produtos de emagrecimento, Sim, de sim. produtos de moda, de. Qualidade de vida. Normalmente você já vê o típico clichê lá que está utilizando PNL, rapport, aquela Sim. pessoa super simpática que atrai a Sim. atenção de todo Com aquela mundo. lábia, É a né? famosa lábia. Nada mais é do que a utilização. Isso nós vemos até hoje na religião, Ah, né? sim. Quando eu comecei a trabalhar, o meu foco era atender pacientes de transtornos emocionais desencadeados por conta da religião, Ah, é? Que né? interessante. Porque muito me enfurece Ah. ver a população brasileira, principalmente hoje, ser lesada, né, e ser enganada por falsos profetas, digamos assim, Aham. que utilizam nada mais do que técnicas de hipnose, Sim. técnicas de comunicação. Cansei de presenciar pastores, enfim, de várias linhas, né, líderes religiosos estudando Que se PNL, utilizam disso para exatamente, para exatamente. corromper as pessoas, para Sim. levantar fundos. Utilizam aquelas grandes sessões de possessões demoníacas que Gera hoje uma histeria é coletiva, histeria né? Fazendo com que coletiva. a pessoa acredite, Então, é assim, realmente. se você nota até mesmo os templos religiosos atuais que tendem a utilizar-se dessas técnicas, já são com palcos, né? Que é exatamente para o líder ter a visualização, a resposta corporal de todas as pessoas que estão ali sendo induzidas. E aí começa o processo de sugestão, que é o que a gente utiliza na hipnose. E aí você tratou pessoas que passaram Já por atendi esse. pessoas que passaram por. Acabam desenvolvendo Estão muitas vezes. sugestionados a essas Exatamente, estão pessoas, né? sugestionáveis, né? E aí elas começam a desenvolver pânico, começam a Olha acreditar só. realmente que está possuída por um ser, por um ser místico, enfim, por um demônio, Que por. coisa, né? E isso começa a atrapalhar a vida. Eu já vi casos de pessoas, por exemplo, com HIV, que abandonaram totalmente o tratamento Porque eles medicamentoso. falam que Porque vai diz ter a cura. que é culpa de um diabo, de um Sim. demônio, e isso destruir a vida. Já vi pessoas evoluírem ao óbito por conta de acreditar Que piamente nisso. É absurdo, um né? absurdo, Que né? absurdo. Então, e isso mais do que nunca deveria ser lutado no Brasil. E hoje, principalmente essas novas crenças, essas seitas, né? Porque elas Sim. segregam de outras religiões, são Aham, seitas. são Não seitas, tem sim. outra palavra. Então, isso acaba corrompendo e arrastando multidões, né? Porque a população é carente. Ela precisa ver para crer, né? É meio que São Tomé, eu preciso ver para crer. E onde eu vejo o que está acontecendo, é onde eu vou ir, E como né? é que você conseguiu? Muito interessante. A primeira vez que eu ouço isso, você foi atrás, quer dizer, você resgatou essas pessoas ou Sim, eu comecei a estudar, na verdade, com a parapsicologia, né? Tá. A parapsicologia séria, não, porque existem pessoas que falam que são parapsicólogos, na verdade são médiums, né? Então, Aham. existe uma confusão aí do termo parapsicologia. A parapsicologia é totalmente ao inverso. A parapsicologia vem para explicar e dizer que aquilo não existe. Desmistificar, na verdade. Explicar na mente aquilo que as pessoas explicam como forma espiritual ou como forma Ok. de possessão, enfim. Então, comecei a estudar diversos cultos religiosos, tanto afrodescendentes, a Umbanda, o Candomblé, as religiões evangélicas, pentecostalistas, e comecei a ver até onde isso Que influenciava o ser humano. interessante. E assim, infelizmente, as evangélicas hoje são as que mais conturbam a cabeça das pessoas, né? É o que mais acaba fazendo com que a pessoa fique focada naquilo e transtorne totalmente a vida dela e leva até a lesão financeira, acaba Oh, entregando né? coisas aí que Entregando a casa, vida vida, o comprando ser salário, é. exatamente. Então isso me indigna muito, mas é um ninho de cobras, né? Então você tem que começar a manter um pouco a distância, porque quando você começa a expor isso, começa a perseguição, né? Ah, sim. E aí tem também a questão penal, legal. Hoje a gente vê pessoas aí, profetas que agem de má fé, perseguem as pessoas, ameaçam de morte, pessoas que são mortas, né? Norte, Nordeste, onde a lei é menos eficiente. Sim. Então, muita gente é perseguida, a gente já viu muitos líderes religiosos que já foram assassinados, né? Por lutar
por essa causa. Então, você tem que ficar meio na espreita, esperando que as pessoas te procurem para você dar o apoio necessário. Né? Mas muito bacana esse seu trabalho mesmo, né? De realmente ter essa percepção. E não só ter a percepção, quer dizer, agir. É. Né? Porque a gente percebe isso, mas a gente fica um pouco... Um pouco na espreita. Né? Na espreita. É legal você agir e ajudar, porque realmente a gente fala em somatização, religião tem muito a ver. Tem muito. Né? Infelizmente, a gente está terminando aqui. Me diz uma coisa, você não está trabalhando no Brasil, né? Você mora fora do país. Eu moro fora. Agora eu estou me empenhando mais a Sociedade Brasileira de Terapia Complementar, né? Tá passando, o link está passando. Com os nossos profissionais e estamos aí acreditando instituições de ensino para que a gente tenha aí uma gama de profissionais de qualidade junto ao mercado. Um exemplo aí são as pós-graduações em acupuntura na UMC, que é acreditado pela sociedade, tá. Unítalo, Unixu, a pós-graduação da professora Romana, que é bem popular e é de ótima qualidade, dá extremo suporte ao profissional. Então esses profissionais podem entrar nesse site? Isso, pode entrar nesse site e se filiar a gente. Então, okay. Assim, todo profissional que trabalha com terapia complementar, todas as linhas, pode entrar no nosso site. Tem uma assessoria jurídica? Então, nós não buscamos hoje muito a questão de processos, porque nós temos uma outra filosofia. Se você é um profissional e não invade a área de outro profissional e tem o aconselhamento correto, dificilmente você vai ter algum processo. Claro. Então, se você tem a formação correta, né? Você age de forma correta, né? O que nós damos é um suporte técnico. Então, assim, olha, eu tô abrindo um consultório, eu queria saber se isso é permitido, se isso não é. Legal. Tô com um paciente assim, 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 qual a conduta que eu devo tomar? Então, a publicação de artigos científicos, de coisas de qualidade para a sociedade brasileira, tem um baixíssimo custo nossa filiação, hoje tem R$ 75,00, que é para cobrir mesmo só os gastos. Então, é algo mesmo, uma união profissional. Não bacana. Só aquela coisa de, eu vou lutar, eu vou gritar, porque no Brasil as coisas são complicadas. Tem que lutar sim, mas tem que se preocupar com a realidade também. Como atender em consultório, a biossegurança onde está, o conhecimento técnico-científico onde está e como proporcionar isso de melhor qualidade. Legal, parabéns, viu? Muito obrigada. Obrigada a você. Gente, até sexta-feira. Beijo. Yeah.